Olá, pessoal. Tudo começando nossa live, esperando o público chegar, o pessoal chegando aqui. Já quero agradecer, já tenho certo. Peraí que eu vou ter que mudar aqui, porque o pessoal está me mandando mensagem e a maneira com que ficou aqui iluminando a luz, eu não consigo ver as mensagens. Gisele é aqui. Quem mais está aqui? Alexandre Melo, cabeça! Beleza? Marco, o Daniel! Salve, Daniel! Obrigado! Pascoalinho, um abraço também ao Pascoalinho, Lucimara Carvalho. Todo mundo entrando aqui na live. Estamos começando, gente! Começando a campanha. Hoje é um dia muito especial porque nós temos de hoje até a eleição 45 dias. A partir de hoje, nós estamos liberados a fazer campanha, a mostrar a candidatura. No meu caso, é uma candidatura à reeleição. Então, hoje eu estou mostrando às pessoas um pouco do que eu fiz, um pouco do que a gente quer fazer, pretende fazer ainda, mas é um dia de agradecer, principalmente, agradecer a confiança de todo mundo. Se não fosse a maioria de vocês, eu não era vereador hoje, eu não teria sido testado, não seria reconhecido hoje como um dos melhores vereadores que Ribeirão Preto já teve. Isso me deixa muito feliz. Eu não vou esconder aqui de vocês que eu fico feliz com esse rótulo de ter sido um grande vereador, de ser um grande vereador. Mas eu, inclusive, todo mundo sabe que nessa história convites vieram, eu resolvi aguardar para daqui 4 anos coisas novas acontecerem na vida da gente, mas eu quero mais um mandato de 4 anos. Então, estou aqui hoje recebendo todos os amigos. Pedro Leão, Elisângela, minha prima, o Raimundo, Ana Lígia, Andréia Moreno está aqui. Andréia, a gente te agradece demais a parceria toda durante esse tempo todo. O Cabeça tá falando que o Pedro Leão tá sumido aqui, ó, tá reclamando. Joana Dark tá mandando boa tarde, dizendo tamo junto. Guilherme Pessutti, 15615. A Doris também tá por aqui. Meu irmão Marcos tá dizendo correria total, 45 dias de pouco sono. É isso aí, hoje eu já falei com o Marquinhos mais cedo também. Muito obrigado, Marco. O Lelo tá por aqui. Obrigado, Lelo. Cara, fico feliz demais com a sua participação aqui. Lisete Eck, minha querida amiga Lisete Eck. Pavilhão, Pavilhão, tamo junto, irmão. Obrigado mais uma vez. Obrigado pelo carinho. Esse cara é muito sério. É um dos caras que eu conheço em Ribeirão Preto que tem um trabalho desenvolvido com fisiculturismo mais sérios, assim, que eu conheço. Irmão, você é demais. Eu sei que eu tô em dívida com você, mas vamos essa semana nos encontrar e bater papo. Michele Carolina também está por aqui. Jonatas e a Lidiane, um beijo, muito obrigado por tudo até agora. Gente, é muita gente querida chegando aqui, é muita gente já mandando um alô. Vai mandando um alô. Eu tô sabendo o seguinte: eu tô aqui, a Michele já falou bora e já mandou um 15615 no template dele. Tem bastante gente aí que já mudou, né? O perfil do Facebook, minha gratidão a vocês, gente. Falando nisso, em mudar o perfil do Facebook, eu vou pedir para a Joyce colocar aqui nos comentários um link para quem quiser mudar o perfil do Facebook. É só clicar no link ali, a foto já vai aparecer embaixo. Sou Maraca 15615. E eu quero mostrar para vocês porque eu quis fazer essa live aqui para dizer que a gente está começando agora, que eu quero agradecer as chances que vocês me deram de trabalhar 4 anos por Ribeirão Preto, mas eu quero trabalhar mais 4 anos. Vou falar rapidamente aqui um pouquinho de tudo que a gente já fez, mas o mais importante nesse momento é reafirmar esse compromisso e pedir para você contar com você, com a sua ajuda. E toda ajuda é bem-vinda. A Kelly está por aqui também, a Kelly Soeira, a Alessandra. Quem mais está aqui? O Rodrigo Fernandes, muito obrigado. Meu amigo, irmão Diego Yeye. Diegão, um abraço para você, cara. E eu tô sabendo, parece que tem uns vídeos aí, né? Antes de começar a entrar os vídeos, eu posso começar a chamar três mulheres especiais para mim? Ó, tem duas mulheres que não estão aqui, né? Que são minha mãe e minha irmã. Minhas duas irmãs são três mulheres muito importantes em minha vida.
A Andrea e minha mãe, elas gravaram um vídeo, já daqui a pouquinho eu vou colocar. Aliás, minha mãe deu muito trabalho e tem outras três mulheres importantes aqui. Vem aqui, meninas. Gostou agora, hein? Daqui a pouquinho eu vou chamar uma de cada vez aqui. É, pera um pouquinho que eu vou me arrumar para as três aparecerem aqui. Aí, pera aí. Ó, isso tudo é ao vivo, hein, gente? Não tem jeito. Olha a cara dessa aqui, de brava. Mas ela vai dar um sorriso agora. Ah, muito bem. Essa aqui se maquiou pra caramba. Mentira. E essa aqui é a que organizou tudo, ó. Ó, obrigado vocês três, tá? Eu amo vocês. E daqui a pouquinho eu vou chamar vocês pra gente conversar com o pessoal, beleza? Ok. Beleza? Okay, okay, olha aí, okay. cada moça linda, né? Que tem aqui na live. Daqui a pouquinho, então, eu chamo vocês, tá bom? Aí eu chamo uma de cada vez aqui pra virem comigo. Ó, minha irmã já tá mandando um oi aqui, eu já falei dela, né? Aliás, quero mandar um beijão para minhas duas irmãs. Quero mandar um beijo para Maria Rosa também. Ó, o Miguel tá por aqui. Tio Biasoli, o Tio Maraca, melhor de Ribeirão. Miguel Biasoli falando aqui. O Daniel falou, Parque Ribeirão tá com você. Obrigado, Lizete. Obrigado pelo carinho, de verdade, Lizete. Por tudo. Muita gente mandando um 15615 aqui. O Lelo falou que votou na outra vez e vai voltar de novo. Obrigado, Lelo. Muito obrigado. Andréia Moreno falou, três moças lindas. Obrigado, Andréia. Gente, é o seguinte, então, vamos lá, aproveitar que o pessoal está aqui. Quero agradecer a turma do gabinete, que tem me ajudado demais e me ajudaram muito nesses anos para que a gente conseguisse chegar no sucesso que a gente chegou do nosso mandato, ter feito tanta coisa. Ó, brigamos pelo PS Central, para continuar o PS Central. Eu liderei 3-4 vezes a briga contra o aumento de IPTU aqui em Ribeirão Preto, o Panorte, o Poeste, a UBS Zeferino Vaz, Mugnato Marinsec no Ribeirão Verde. Ribeirão Verde que eu já tinha uma afinidade tão grande por conta do Céu das Artes que a gente levou para lá. Foram muitas lutas, lutas em defesa dos protetores dos animais também aqui em Ribeirão Preto. Então, tudo isso a gente vai lembrar aí nesses próximos 45 dias, tá? Vamos fazer o seguinte? Dá para já soltar o pessoal mandando mensagem? Então, ó, eu recebi algumas mensagens. Você que ainda não mandou mensagem, pode mandar que nós vamos colocar aqui, viu? Nós vamos colocar a mensagem de todo mundo aqui. Eu quero, num primeiro momento, já agradecer quem está mandando mensagem. Tem muita gente que fala, Maraca, eu não posso mandar ainda, mas eu vou gravar, vou mandar. Então, muito obrigado a todo mundo. Muito obrigado mesmo. Vamos ver algumas mensagens aí. Oi, meu nome é Vitória. Oi, meu nome é Vitória. Eu sou aqui do Quintino 2 e aqui em casa todo mundo é Maraca. 15:15. Beijo. Eu sou o Marcos. Da Via Mariana. Sou Maraca. 15:15. Olá, meu nome é Suelen e eu sou Maraca. 15:15. Sou o Alexandre Cabeça, do Campos Elíseos, e na minha casa todos são Maraca. 15:15. E aí, galerinha? Caio Gentil aqui falando. Passando aqui pra falar pra vocês que aqui em casa todo mundo é Maraca. 15:15. Guarda esse número aí. 15:15. Oi, vereador Maraca. O senhor tem meu voto, tem o voto de toda a minha família e de todos os meus conhecidos. Pode contar com meu voto. O senhor fez um excelente trabalho para Ribeirão Preto. O senhor sempre atendeu no meu bairro quando precisei. Muito agradecida ao senhor. Meu nome é Orlandino, eu sou Maraca, 15:15. Meu nome é Letícia, eu sou Maraca, 15:15. Olá, eu sou a Neire, moro aqui em Bonfim Paulista. Eu sou Maraca, é 15:15. Oi, eu sou Ivone, eu sou Maraca, 15:615. Sou Marcos, morador do Cristo Redentor. Eu vou votar em quem faz melhorias para Ribeirão Preto. Vou votar no vereador Maraca, 15:615. Eu sou o Rodolfo, comerciante e empresário aqui no centro de Ribeirão Preto. O meu voto é Maraca, 15:615. Nesse a gente pode confiar. Tamo junto.
Sou o Thiago, aqui do Ipiranga, motorista de aplicativo. Eu sou o Maraca, 15615. Meu nome é Sandra, eu volto no Maraca, 15615. Oiê, aqui é a Tereza. Aqui em casa todos somos Maraca, 15615. Alô, você de Ribeirão Preto e toda a região. Sou o locutor Carlos Alexandre e também somos Maraca, 15615. Meu nome é Luiz, eu voto em Maraca, 15615. Meu nome é Fátima, meu voto é no Maraca, 15615. Meu nome é Camila, meu voto é 15615, Maraca. Meu nome é Maria, meu voto é do Maraca, 15615. Meu nome é Lidiane e o meu voto é no Maraca, 15615. Oi, aqui é a Fernanda. E aqui em casa todo mundo é 15615. Valeu, Maraca! Sou o Dedê do 15615, estou com o Maraca, 15615. Eu sou Simone, eu apoio o Maraca, 15615. Rapaziada, eu sou o Kaique do 15615, vote no Maraca, 15615. Rapaziada, eu sou o João Cante da Vila Mariana e vote no Maraca, camarada, 15615. Olá, eu sou a Thalita do Campos Elísios. Vote no Maraca, 15615. Sou o David do Campos Elísios, estou com o Maraca, 15615. Eu sou o Matheus aqui do Campos Elísios e eu estou com o Maraca, 15615. Tamo junto! Olá, eu sou o tenor Ramon Mundim. Estou aqui para apoiar o meu amigo Alessandro Maraca, que se mostra um grande incentivador e admirador da arte e dos artistas de Ribeirão Preto. Obrigado, Ramon! Obrigado, Duda! Duda veio fazer companhia aqui. Gente, a gente veio por um canto aqui porque o vídeo acabou ficando bem no meio, mas, ó, tem muita gente que eu quero agradecer. Não acabou, tem mais, gente! Tem mais vídeos ainda? Vou colocar já já. Pode mandar seu vídeo que a gente vai colocar também em outros dias. Cara, fiquei muito feliz. Tanta gente que tá mandando, ó... Já passamos aqui mais de 30 vídeos. Eu quero agradecer a Letícia, o Orlandino, a Vitorinha. Vitorinha, a gente te ama muito. Marcos, Cabecitos. Cabecitos, vai ter Palmeiras ou não vai ter Palmeiras daqui a pouco? O Caio, que é um queridão, irmão do coração, que começou comigo pequenininho. A Neire, Ivone, o Marcos lá do Cristo Redentor. Obrigado, meu irmão. O Rodolfo, o Davi. E o Matheus lá do Campão, muito obrigado mesmo, de coração para vocês. Cara, o tenor Ramon Mundim. O Ramon é um talento de Ribeirão, é um orgulho para Ribeirão. E o cara vir aqui, eu adorei. Andréia Moreno tá falando, Maraca, você fez bonito pro Ribeirão. Andréia, obrigado, cara. E você, eu já falei, você ajudou demais também a gente. Tem um trabalho voluntário muito legal. Meu parceiro Palmeiras também de coração, o Tiaguinho, a Sandra, a Tereza... Tereza é uma das pessoas que está comigo desde o começo, desde que a Tereza era pequenininha, assim, menininha. Hoje a Tereza é mãe de 3 filhos, a Tereza é uma pessoa demais, uma pessoa engajada lá no Quintino 2, é parceirona também, muito obrigado. Quem mais que está aqui? É... O Carlos Nery, locutor, cara, que coisa chique, velho, eu fiquei muito feliz também. O Luiz, a Fátima, a Camila, Dona Maria, a Lid, obrigado, viu, Lid? Fernanda, Giovana, o Kaique, a Thalita, obrigado a todo mundo. Meu irmão Glaumir Muraca já está por aí, o Silvio César Dias também, Tiago, obrigado, Tiagão, Masson. Masson é meu amigo desde casa do rock também, faz muito tempo que o Masson é meu brother mesmo. Adriano Flores está mandando aqui, ó, Maraca 1565. 15 para a cidade continuar crescendo. Quem mais? A Gissoeira já mandou aqui, o melhor de Ribeirão. Rosa Nogueira, tem mais vídeos aqui. Vem aqui comigo um pouquinho, Patrícia. Vem aqui, senta mais para cá para você aparecer, porque a Patrícia, ela sentou do lado... Aí, aqui é o mundo invertido, aparece do lado contrário aqui. Gabriel Targas também, um abraço, Gabriel. Muito obrigado a todos vocês, gente. Eu posso chamar mais vídeos? Pode, Patrícia? Sim, por favor. Você gostou da primeira rodada de vídeos aí? Amei. Então tá bom. Déia, eu também me orgulho muito de você, tá bom? Um beijo. Vamos de mais vídeo. Enquanto tá rodando o vídeo,
Eu não posso parar, mas eu vou ficar aqui namorando os vídeos aqui, tá bom? Eu aqui e a Patrícia desse lado, peraí, mundo invertido. A Patrícia daqui e eu daqui, tá bom? Então vamos lá. Eu sou a Renata. Eu sou a Bianca. Somos o Geraldo Correia de Carvalho. Aqui em casa somos Maraca 1565. Tchau! Eu sou o James Bruno, do Interlagos. Eu também estou com Maraca. Eu sou a Patrícia, do Interlagos, e também sou Maraca. Sou Fabiana, do Parque Ribeirão, e tô com Maraca 1515. Aqui é o Paraná, o Edgels, tomo com Maraca 1515. Oi, eu sou a Isaura. Aqui na minha casa, todo mundo é 1515. Estamos com você, Maraca. Sou o Fofão, do Campos Elíseos, e eu, Tigrão, do Pacaembu, tá? É Maraca 1515. Maraca tá com a gente aqui, viu? É 1515, tá? Muito bom, cara. Muito bom. Primeiro que, ô Tigrão, cuida do Fofão aí no Pacaembu hoje. Ó, o Paraná, cara, cheio de estilo ali, né, cara? Muito, muito obrigado. E a Fabiana quase esqueceu, hein, Fabiana? Anota aí, anota. 1515. Mas é uma família que eu gosto demais mesmo. Paraná. Antes de eu ser vereador, antes muito conheço por conta da família do Júlio, do Fofão, e assim, é um cara que eu sempre gosto muito de bater papo, de estar nas festas, assim, a família dele é nota 10, as meninas também, a Nani, a Nina e a Marcelinha, um beijo para vocês todos, tá? Ah, e os genros também, né, cara? É uma família incrível ali. Rosa Nogueira tá mandando um abraço. Rosa, um beijo para você e para sua mãe também. Muito obrigado. Ana Carla, o que fazer sobre as comunidades? Boa, Ana Carla, vamos falar. A Tânia Treza, que está mandando um boa tarde, já mandando sucesso. Tânia, obrigado por tudo também, tá, Tânia? Muito obrigado de coração. Gente, é muita gente que eu tenho que agradecer. Lucas Miranda, meu presidente Lucas Miranda, já mandou um Maraca 1515 aqui. Lucas é uma referência para mim. Professor de engenharia. Aqui, Lucas, ó, você tem uma fã aqui, né? Lucimara de Carvalho, quem mais? Mônica Borges. O Glaumir já tá mandando hashtag 1515. Ah, Ana Maria Iqueda. Ana Maria, um beijo. Obrigado aqui por estar presente com a gente também, Ana Maria. Ah, tem mais gente aqui mandando. Ó, é o seguinte, o pessoal tá entrando aqui, muita gente tá perguntando, Maraca, já pode fazer propaganda? Já. Já pode falar? Já. Eu quero colocar aí, ó, igual o Daniel fez. Mostra o Daniel de novo. Põe o Daniel na tela aí. Gente, olha o Daniel, que legal. Ele já está com Maraca 1515. Eu sou Maraca 1515 ali na foto dele. Maraca, como que eu faço isso? A Joyce vai colocar aí nos comentários, gente, da live. A Joyce já vai comentar aí. É só você clicar lá e já transforma o seu template, né? A Doris já tá, a Andréia já tá, a Lucimara já tá, bastante gente já tá com template do Maraca aí. E tem gente que falou assim, Maraca, eu quero gravar vídeo, você não me pediu. Gente, eu não pedi, foi todo mundo que começou a mandar. Aí, pessoal, vamos fazer uma campanha de pegar esses vídeos. Se eu não pedi ainda, eu tô pedindo agora para você, grava um vídeo para mim e manda. O Lucas falou que o Fofão tá parecendo Thanos, tá mesmo, viu? Tá parecendo o Thanos mesmo. Um pouquinho mais fraquinho que o Thanos, né? Vamos mais vídeos? Ó, a gente já mostrou mais de 50 vídeos, mais de 50 pessoas que já disseram sou Maraca 1515, sou Maraca 1515. Ah, outra coisa pediram para eu lembrar. A partir da semana que vem a gente vai ter adesivo também para pôr no carro. Para mim é muito legal, se você puder. E tem gente que não pode também. Eu entendo, viu, gente? É normal. Mas quem puder e puder me ajudar, eu fico muito feliz, tá bom? Tem adesivo a partir de semana que vem. Então vamos, ó, o Marcos Daniel tá 1515 aqui também. O Adriano tá agradecendo o Adalberto. Cara, falando nisso, Adalberto, hoje eu falei com o Adalberto no telefone, esse cara é fantástico. O que ele faz por Ribeirão Preto, lá pelo bosque, e o carinho que ele tem com as coisas... Parabéns, parabéns mesmo. Esse cara é fantástico, fantástico. A minha irmã tá falando que tá emocionada com tantos vídeos. Eu também tô, Deia, eu também. E ó, e tem vídeo chegando até agora. A Joyce tá avisando aqui que tem vídeo que não vai dar tempo de colocar hoje,
mas que a gente vai colocar na nossa campanha, tá? Eu estou muito feliz, sabe por quê? Isso aqui, ó, é espontâneo, é gente que gosta da gente, que acompanhou. Eu costumo dizer o seguinte, quem acompanhou o meu mandato, quem viu tudo que a gente fez, sabe e está junto. Eu sei que tem algumas pessoas que por N motivos não podem declarar, não podem entrar em campanha política, mas que estão me ligando, falando, Maraca, conta comigo, conta com a minha família. Então eu agradeço a todo mundo, de coração, muito obrigado. E quem puder, compartilha essa live, que nós vamos ficar mais uns 20 minutos aqui na live ainda. Sabe por quê? Tem mais vídeo, estão me informando aqui. Então tem mais vídeos? Vem para cá de novo, Patrícia. Me faz companhia aqui para a gente ficar cada um de um lado da tela aqui. Vamos lá. Fala, solta pessoal, aí, olha só, eu sou Pedro Leão e dia 15 eu vou ser Maraca 15615, hein? Eu, Cláudio Lemos da Silva, e minhas amigas e meus amigos somos do Maraca 15615. Aqui no Avelino e na minha casa a gente somos todos Maraca 15615. Eu sou a Bruna da Ribeirânia e aqui em casa todo mundo é 15615 Alessandro Maraca. Passando aqui para dizer que a família Biasoli é parmeira. E Maraca, 15615. Aê, o melhor vereador de Ribeirão Preto. Oi, eu sou a Jéssica. Eu sou o Fernando. E nós também somos Maraca. 15615. Nós somos... 15615. É o Maraca. Sou a Juliana do Simeone, todos juntos com o Maraca. 15615. Opa, aqui é Ricardo do Ipiranga. Estamos com o Maraca, 15615. São Henrique do Simeone, estamos junto com o Maraca na luta aí contra as queimadas. Maraca, 15615. Eu sou o Valério. Eu sou a Kelly. Nós também somos Maraca, 15615. Olá, me chamo Daiane, sou da Vila Virgínia. Aqui em casa somos todos Maraca, 15615. Olá, eu sou o Lucas Miranda, professor, engenheiro civil. Sou morador aqui de Bonfim Paulista e sou Maraca 15615. Fala, galerinha de Ribeirão Preto, beleza? Eu sou o Diego Ieé e também sou 15615. Tamo junto, Maraca. Forte abraço, irmão. Eu sou o Andrezão. E eu sou a Poliana. Aqui em casa, no Jardim Ouro Branco, todo mundo é 15615. Maraca! 15615. Eu sou Elisângela. E eu sou Nilza. Eu sou Fernanda. Somos 15615. Maraca! Olá, meu nome é Adilson e aqui na minha casa todo mundo é 15615. Vai, lá, Maraca! Oi, eu sou a Bruna, sou aqui de Bonfim e nós aqui de casa somos todos Maraca 15615. E eu também, sou Maraca. Adorei! Gostei da Bruna e da Marina. Eu também! Nossa, gente! Putz. Muito obrigado! Obrigado! Ó, deixa eu agradecer mais uma vez aí o pessoal que mandou. Dessa vez foi tela cheia aí para vocês. Teve uma pessoa que me emocionou muito, mandando mensagem, foi minha prima Elaine. Obrigado, Elaine, você ali, a tia Neuza e o Rai. Muito obrigado a todos vocês, tá? Obrigado de coração! Ó, o Diego Ieie mandou, brother. Lucas Miranda, meu irmão. Andrezão, ontem à noite estava com ele e a gente estava conversando e ele já me deu muita energia, muita disposição, muita força. Andrezão, olha seu WhatsApp que eu pedi um vídeo para um outro irmão que eu tenho aí, que você sabe quem é. Ah, Bruna, eu já falei da Bruna, tô um pouco emocionado aqui, ó, eu sou chorão, viu, gente, tem isso também, a Gi Soeira tá mandando um alô aqui, aliás, a família Soeira, Kelly, obrigado, viu, ó, a Bruna da Ribeirânia também, obrigado, Bruna, Pedro Leão, meu parceiro, Claudião, fiquei muito feliz, viu, cara, muito feliz mesmo, a família Biasoli, aliás, agradecer o Miguel e o Pedro. São dois irmãos, assim. O Pedro, essa semana, veio uma lembrança dele cantando Vezano. Que saudade da Vezano. A Jéssica e o Fernando. O Fernando mora lá no Simeone também. Já prometeu um churrasco lá na casa dele pra gente, depois que passar a campanha, que passar tudo, pra gente espairecer a cabeça. Vai ser muito bom estar com vocês. A Fabiana, do Simeone. O Ricardo, o Henrique. O Stanley. Oi,
Stanley, vocês estavam meio tímidos aí, hein? Obrigado, viu, cara? Daiane, quem mais? Bom, vamos fazer o seguinte. Ah, tem mais gente. Ah, a família Fioretti está aqui também. Gabriela Fioretti. Prima, um beijo, muito obrigado. Muito obrigado a todos. A Dona Isaura já mandou aqui um monte de alô também. Giovanni Alves. Eu acho que quando o pessoal manda coraçãozinho, manda essas coisas, não vem para o meu programa aqui, né, Joyce? Vai lá no Facebook, fica lá no Face. Tá bom. É, Giovanni, obrigado, velho. Muito obrigado. Ô, Ana Lura, vem cá com o papai um pouquinho, filha. Vem cá. Gente, Ana Laura é o seguinte, ela canta também, né? Não vai cantar? Então vem cá. Ela não quer cantar. Por que isso é com essa cara? Você não está feliz? Começou a campanha? Ou você está tímida? Ou está nervosa? Você não quer falar nada? Não. Então, o que você tem que falar ali pro pessoal? Pessoal? Quem é, você não é. Então tá bom, filha. Coloca o nome. Depois, se você quiser falar, você volta, tá bom? Depois, se você quiser falar, você volta, tá bom? Pode ser? Se quiser. Agora vem cá, ô filha mais velha. Ela não gosta que eu chame ela de filha mais velha nunca. Ah, você voltou? Agora você volta. Ela voltou. Porque a irmã vinha. Tá vendo como são as coisas? O que você quer? O que você quer? Nada. Eu te amo, viu? Você e sua irmã e sua mãe, tá bom? Então vem. Vem antes que ela resolve voltar, né? Não cobra nada. Ô, Duda. E aí, filha? Baixa um pouquinho. Seu primeiro voto esse ano? Sim. Vai ser a primeira vez que você vai votar? Como você cresceu, hein, filha? E como que você vai votar, você já sabe? 15,615. Ah, já pediu para os seus amigos? Já está tudo ciente. Então tá bom, obrigado. Bom, gente, o que mais? Tem tempo ainda, Joyce? Ah, ó, é o seguinte. É o seguinte. Ana Laura consegue vir assim, nervosona, depois vem toda sorrindo. Ana Laura, se você quiser cantar, ainda dá tempo, tá? Ó, é o seguinte, ó, deixa eu falar uma coisa para vocês, então, só pra gente pontuar. É, de que forma que vocês podem nos ajudar agora, nesses 45 dias? Ah, então tá bom. De que forma vocês podem nos ajudar agora, nesses 45 dias? Pedindo voto, falando da família, mostrando para as pessoas nosso trabalho. Pessoal que chega na nossa rede social e olha um pouquinho do que a gente trabalhou, eu tenho certeza que vai falar assim, ó, nesse eu voto, nesse eu confio. Nós temos muito trabalho para mostrar, graças a Deus, muito trabalho mesmo. O que, que é isso? Quer fazer tchau? Ou não? Então tá, é a Ana Laura, viu, gente? Agora ela quer aparecer toda hora. Ó, outra coisa, quem puder, eu sei que nem todos podem, mas quem puder... Passa lá no nosso comitê, vai ser na Quito Junqueira, coloca um adesivo lá, vai ser um prazer recebê-los. É, nós vamos fazer um adesivaço também. Ó, que mais? Quem puder também, muda o template do Face aí, igual o Andrezão fez, ó. Ó, o Andrezão já tá com o chapéuzão ali e sou Maraca 15615. É isso aí. Quero agradecer a todo mundo. O pessoal tá querendo ouvir o jingle. Dá para ouvir o jingle? Eu acho que nós vamos ouvir improvisado aqui. Vou colocar aqui. A Joyce está vendo se dá para a gente colocar direto aqui o jingle da campanha. Tem jingle, gente! Sabe graças a quem? Outro irmão que a vida me deu. Esse cara é muito brother, porque o que esse cara fez por mim, cara, ninguém nunca tinha feito. Esse cara é um grande profissional da área de música, da área de publicidade também, propaganda. Quer vir mais perto? E ele, o ano passado ele falou, quero te ajudar, cara, eu vou compor algo para você. E ele compôs, o ano passado não, eleição passada, ele compôs esse jingle maravilhoso. Ó, a Marilza tá mandando um abraço aqui. Ó, é a primeira vez que ela tá me conhecendo. Vamos conversar então, Marilza, que eu vou mostrar um pouco do meu trabalho, tá bom? E o Odair Luiz, meu parceiro também, Odair. Tem Palmeiras ou não tem? Me avisa aí que eu não estou sabendo se vai ter ou não. É, a Joyce já está vendo se a gente consegue pôr o jingle aqui para vocês ouvirem, mas o cara que me deu esse jingle é o Rafael Trivelone, cara. Esse cara é gente boa demais.
e um irmão. É um presente que eu ganhei na eleição passada ainda e que eu vou carregar para o resto da minha vida com muito carinho. Vocês vão ouvir daqui a pouquinho o Dinho. Vou tomar uma água aqui enquanto isso. Ó, meu irmão Marcos Moraes, Marquinhos, já mudou aqui também. Obrigado, viu, irmão? Obrigado mesmo, de coração. Já colocou no template dele ali. Deixa eu ver se vai dar. Não, então eu vou colocar o jingle daqui, tá? Esse jingle aqui é muito especial para mim, deu muita sorte, foi o jingle que a gente ganhou a eleição. Ó, a Carol do Ribeirão Jovem... Quer ver? Deixa eu ver aqui. A Carol do Ribeirão Jovem tá me mandando um alô aqui, e eu quero depois que ela me manda um vídeo, que eu vou colocar o vídeo dela também, tá bom? Mas vamos lá, vamos ouvir o jingle agora. Vamos lá. Tudo improvisado, viu, gente? Mas assim que é bom. Mais uma vez, Rafael Trivelone, muito obrigado, irmão, pelo presente. Pessoal, ouve aí, eu vou colocar aqui para vocês ouvirem, mas olha que legal. Tô recebendo aqui muita gente chegando, mandando um alô. O Mário Pimenta tá aqui. O Marião tá desejando boa sorte para mim. O Marião é lá do nosso grupo. Obrigado. O Elton Coelho. Eltinho, muito obrigado, cara. Obrigado mesmo. Quem mais tá por aqui? O Vinícius. A Joyce já falou que gostou do jingle também, né, Joyce? Deixa eu só ver. Tem mais algum vídeo para entrar? Ou não? Vídeo... O pessoal está mandando aqui uns vídeos, mas não vai dar tempo de entrar hoje. O Glaumir já falou que ele quer pôr o jingle lá no carro boate. Glaumir montou uma boate dentro do carro dele, gente. Depois eu vou mostrar para vocês. O Pedro Leão está falando que o Andrezão é lindo. Essas coisas de vocês, vocês vão se elogiando depois aqui, tá? O Pedro tá dizendo o seguinte, o Maraca vai cuidar de Ribeirão Preto igual ele cuida da família dele. Eu acho que é mais ou menos isso mesmo, Pedro. É diferente, né? Porque a minha família é algo que eu estou vivenciando a todo momento, mas a cidade de Ribeirão Preto também é isso, né? A todo momento a gente está pensando na cidade, em melhorias para a cidade, em coisas boas para a cidade. Agora, família dá um trampo, né? Principalmente a filha mais velha, quando é muito bonita, assim, começa a aparecer os paqueras. Aí eu tenho que fazer uma cara de bravo. Aqui na cidade a gente não precisa fazer essa cara de bravo. Aí ela já tá olhando aqui. O Glauber tá falando que a mãe dele, a madrinha dele, tá mandando um beijo. Obrigado para vocês também. Aliás, dona Fátima, fala pro Glauber chamar a senhora no carro boate também, só tem que gravar um vídeo lá dentro com ele, tá? Gabriela Pires já colocou 15.615. Lucimara de Carvalho. A Lucimara está ajudando a gente demais. Fera no último. Muito obrigado, Lucimara. Obrigado demais, assim. Demais. Duda, o Pedro Leão está falando assim. Duda, o tio te ama. Tá bom. Né? Bom, é o seguinte. Eu vou encerrar, né, gente? Vamos encerrar. Vamos encerrar. Vem aqui, Duda, para a gente falar tchau. Para a gente falar tchau para todo mundo junto. Paixão, vem aqui. Ana Laura, vem cá para a gente falar tchau para todo mundo junto. Pessoal, é isso. Foi uma live simples. É um lançamento de campanha. Hoje de manhã eu quero agradecer o pessoal que me recebeu bem nos Campos Elíseos. Agora é isso, organizar a campanha.
trabalhar, mandem vídeos para a gente, mandem áudios para a gente vai colocar, o mundo aqui é invertido. Então, quanto mais você vir para cá, pode vir mais para cá, um pouquinho, assim, aí, Ana Laura, a ela e a Duda estão aqui brigando, mas a Ana Laura está aqui. É porque esse lado, filha, aí vem para esse lado de cá, vem para o lado do papai que você vai aparecer. Vem também, Duda. Aí, ó, com todo... Aí, gente! Ó, essa é a nossa família, e a gente é assim, é uma família do bem, muito bem intencionada, e que elas toparam aí ajudar e vir nessa comigo mais uma vez. Então, vou para uma briga de 45 dias, para uma luta de 45 dias, mas quem vai ganhar é a nossa cidade. Muito obrigado a todos vocês pelo carinho que vocês já mostraram por mim, me fazendo vereador. Agora eu quero, mais uma vez, ser reeleito, continuar trabalhando e lutando por nossa Ribeirão Preto. Isso é o início de uma grande e longa caminhada que vai ser muito boa e positiva. Ó, só agradecer a Fernanda Nascimento. Fer, avisa o Ramon que eu fiquei muito feliz. Agradecer o meu gabinete, o pessoal do gabinete, o Guilherme, o Jonatas, o Pedro Leão, a turma que tá próxima, né? Muito obrigado a todos vocês. E de coração, obrigado pelo carinho. Minha família, minhas irmãs, minha mãe, meus cunhados, todos os meus cunhados, minha sogra, a Juliana, Rafael, Renata, Marcelo, Tadeu, Enzo, o Adilson, a Maria Rosa, Andréia, Júnior, todo mundo, gente. Eu vou esquecer de um monte de gente aqui, mas todo mundo, eu amo vocês. Amo meus afilhados, todos os meus afilhados e meus sobrinhos. Tchau, um beijo. Muito obrigado, gente. Obrigado e até a próxima, tá bom? Até mais. 15:15. 15:15.